Chefe, desculpa. Eu não vou pro trabalho hoje porque... Ô, grilo chato, mano. Cadê esse... Oh. Vamos lá. Chefe, desculpa, eu não vou conseguir ir hoje pro trabalho porque... Eu ver se essa praga vai me perturbar até no inferno. Chefe, eu não vou conseguir ir pro trabalho hoje porque eu...